at speed to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young, it has just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night. Stop wasting time.
Yeah, I wanna run off and fly.
Oi, meus amores, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Se você é novo ou nova por aqui, já te peço, né? Te faço aquele super convite para você se inscrever aqui no canal, deixar aquele like do amor, e também deixar o teu comentário, tá? E seja bem-vindo ou bem-vinda. Vocês viram aí, né? Que eu comecei o um vídeo diferente, já lavando meu cabelo, apresentando os produtinhos, pois hoje eu fiz uma combinação de produtos. A única coisa que fugiu foi só o olhinho, né? Que eu vou usar na finalização ou fitagem. Eu, para mim, gente, é finalização, porque a fitagem é. Não, mas a fitagem você faz do jeitinho que você quer, né? Do jeito que você gosta, que você acha que o seu cabelo vai gostar e vai ficar, e do jeito que você quer que seu cabelo fique, né? Então, para mim, a fitagem, finalização, tudo dá no mesmo. E aí, eu escolhi aquela linha lá, né? Eu não tenho uma máscara, né? Tô pretendendo comprar. Vocês viram também que eu mostrei que tá acabando o shampoo e o condicionador. Pretendo repor, porque eu amei a linha. E, sinceramente, gente, eu hoje vou fazer, usar esse creminho aqui, ó, de pentear. Eu comprei esse, na última comprinhas que eu fiz, eu comprei esse Eucerve Reparação Total 5, eu comprei só o creme de pentear. Essa não vai ser minha primeira vez com ele, eu já usei ele, eu lavei, né, meu cabelo com outro shampoo, sem ser da mesma linha o serve, e só apliquei ele, gente, e eu super amei. Então, eu desde já, eu retiro as minhas palavras quando eu falo que eu não gosto da Aniele. Ela, ô, oh, Daniele, oi, meu Deus, eu amo a Aniele, que eu, ela sempre tá na minha mente, que eu não gosto dos produtinhos da L'Oréal. Então, eu retiro as minhas palavras. E pretendo comprar essa linha, porque eu achei ela muito bacana. Meu cabelo ficou super, sabe, maravilhoso. Eu gostei demais. Então, nas minhas próximas comprinhas, eu vou ver se eu consigo comprar o shampoo, o condicionador e a máscara, tá? Esse reparação total. Então, é isso. Eu retiro as minhas palavras quando eu digo que aí eu serve. Que eu não gosto, mas é porque tem produtos que eu não. Acho que foi só um, dois que eu não me dei bem, tá bom? Então, eu vou finalizar aqui, fazer minha fitagem, finalização com esse aqui. E também o olhinho que eu escolhi foi esse aqui, caso precise, tá? Que eu não sei se vai precisar, não. Então, meu cabelo tá assim. Eu mostrei minha escova lá no início, gente. Todas as minhas escovas são assim, ó. Mordida do meu cachorro, tá? Ele pega a escova e morde. E eu, como eu quero hoje fazer meu cabelo com os cachinhos mais, não penteado, com uns cachos mais abertos, apesar, gente, do meu cabelo tá ainda bastante alisado. Ele tá ainda com bastante liso, sabe? E hoje eu tô fazendo aqui calmamente na cozinha, fazendo esse vídeo para vocês. Aqui é bem cedinho aí. Deixa eu falar para vocês como que eu tô fazendo a minha finalização. Vocês viram lá na hora da lavagem que eu apliquei só uma vez shampoo. Porque eu tô lavando meu cabelo um dia e outro não. Eu tô lavando segunda, quarta, ó, segunda, quarta, sexta e domingo eu faço o tratamento, que é com eu entro com a máscara, por exemplo. Se eu quero nutrir, eu uso uma máscara de nutrição. Se eu quero hidratar, eu entro com a máscara de hidratação. Se eu quero um tratamento mais profundo, eu entro com uma de reconstrução. Então, o meu cronograma capilar tá sendo assim, tá bom? E todo um dia e outro não, como eu tô lavando meu cabelo e fazendo as finalizações com os cremezinhos de pentear, eu vou mudando. Um dia eu uso esse, outro dia eu uso outro. Aí eu tô mudando, porque para deixar a minha estima alta, né? Porque não é fácil, a gente tá passando por transição, o cabelo demora demais para crescer, essa parte lisa.
E aí já está separando aquela quebra lá que teve, a gente já nota que teve onde foi que cortou, ficou os cachezinhos e não tem mais ponta alisada, só o um pedaço do cacho, foi onde quebrou. Então, a quebra do meu cabelo estava sendo, sabe por quê? Porque eu estava passando, eu estava fazendo o meu cabelo como se ele ainda fosse liso. Eu estava lavando ele em dois dias ou em 3 dias, eu passava 3 dias. Quando eu ia lavar, ele dava uma embaraçada, entendeu? Por causa das duas texturas. Essa ficava mais, né? Dava nozinho no meio. Aí eu ia puxar sempre que estava mais difícil. E também vocês viram que na hora do meu penteado, eu penteei como eu aprendi com uma especialista de cabelo, ela ensinando que quando você for pentear o seu cabelo, é bom você começar a pentear das pontas para o meio, depois você vai para a raiz. Aí eu aprendi. Vocês viram que eu fiz isso lá, né? Então é isso, eu estou fazendo o meu cronograma assim. Esse é o meu cronograma da semana e de todo dia, porque eu estou gostando, sabe? É, o jeito da textura do creme, gente, ó. Esses cremes, eles estão agora vindo, esses cremes de pentear estão vindo com a textura parecendo máscara. Ó, ele é bem hidratante mesmo, bem maravilhoso. Então, eu já vou, ó, separar o cabelo aqui em duas partes, como de costume, né? E aí, vou começar a aplicar aqui, para fazer essa fitagem ou finalização. E aí, meu cabelo, ele tá ainda, ó, pingando água. Esse foi o que eu quis deixar, sabe? Eu quis deixar mesmo porque o cabelo cacheado, gente, tem muita gente que fala assim: ah, cabelo, você não pode lavar seu cabelo. Mas eu fui atrás de estudo, né? Eu estudei, pesquisei, e não tem nenhum estudo científico dizendo você não pode lavar seu cabelo todo dia, porque seu cabelo vai ficar podre e vai quebrar. É mito. Então, eu encontrei uma mulher, ela é especialista, e ela falou que quanto mais você lava o seu cabelo, mais o seu cabelo vai ficar bonito e tratado. Então, é isso. E aí, eu vou aqui pentear. Eu não tenho costume de fazer aquelas coisinhas de separar assim o cabelo, ó. E fazer só assim, ó. Não, sabe? Eu não faço, não. Eu faço assim mesmo, ó. Aí a Silvana. Aí eu só, quando eu termino de pentear, que ele seca, é que eu abro os cachinhos, tá bom? Pronto, apliquei desse lado. Aí vocês veem o brilho que ele deixa o cabelo. Só o creme de pentear, gente. Eu gostei demais dessa reparação total 5. Então, vamos pro outro lado. Pessoal, olha o balanço e o brilho desse cabelo. Gente, hoje eu fiz uma combinação que deu super certo, ficou perfeita. É a linha Gloss, né, da Elseve, e Reparação Total 5, também da Elseve, que foi o creminho de pentear. Olha como ficou meu cabelo, muito brilho, né? Porque o gloss já deixa, né? O gloss já tá dizendo brilho. Eu sempre dou essa sacudidazinha para soltar a raiz, para quando secar, gente,
Ficar aqueles cachozinhos mais, com o cabelo ficar mais aberto, nosso cacho mais aberto. Então é isso, gente. Deixa eu mostrar para vocês como que tá dentro, ó. Meu cabelo já tá bastante assim cacheadinho, a raiz. E vocês notem que o meu cachinho, acho que a textura ainda vou pesquisar, mas o meu cacho ele é bem fininho, gente. Então é isso, gente. Espero que vocês estejam gostando do vídeo. Essa é meu cronograma, minha gente, e minha Então, gente, fitagem. Essa aqui é a minha fitagem ou finalização. Eu acho que ficou bem bacana esse creme, ele é muito maravilhoso, tá? Aí, conforme ele vai secando, eu vou dando as amassadinhas, porque eu deixei bastante água ainda, não tá pingando. Não tem água pingando, mas eu deixei bastante molhadinho, porque o cabelo cacheado, ele gosta muito de água e óleo. E creme, tá, meus amores? Então é isso. Gente, eu lembrei, quando eu comecei a lavar meu cabelo um dia e outro não, eu lembrei de quando ele era cacheado, sabe? Que eu lavava meu cabelo, era todo dia. Todo dia eu lavava meu cabelo. E eu lembrava que ele ficava os cachão bonito, né? O cacheado bonito. E eu nunca tive problema com cabelo que fica podre o cabelo. Se molhar demais, fica podre, é só mito. Então é isso, gente. Essa aqui foi a minha. Hoje, meu vídeo, né? Falando para vocês de como que eu tô tratando, como que tá sendo a minha rotina capilar, o que eu tô fazendo, né? Que é. Agora eu faço. Lavo o meu cabelo todos, um dia e outro não. E uma vez na semana eu tiro para tratar, fazendo uma hidratação ou uma nutrição, tá bom? Então é isso, eu espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostou, deixa aí o like do amor, compartilha, comenta, tá bom? E eu vou ficando por aqui, tá? Eu te vejo no próximo vídeo. Beijo, tchau, tchau.